E aí pessoal, isso é o hoje, mais um vídeo do canal Paradoxu. E galera, no vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês como vocês podem habilitar essa função que vocês estão vendo em tela aí. Eu testei agora há pouco no meu Moto G5S, funcionou. Também tá funcionando aqui no meu celular da Xiaomi e também funciona aqui como vocês podem perceber nesse Google Pixel, da onde essa função originalmente vem o que basicamente foi portada aí de alguns dispositivos da Google e também lá do iOS versão 14. Então na descrição desse vídeo você vai encontrar aqui esse site. Descrevendo um pouco melhor sobre como o recurso funciona, e eu também vou deixar direto o site para você poder fazer o download, que é o GitHub dos caras. Você entra nesse site que vai estar escrito baixe aqui, desliza até aqui embaixo e vai ter uma seção de releases. E você pode clicar na última versão, no meu caso essa 0.4 Alpha aqui é a versão que eu quero. Eu vou clicar nela. Talvez quando você estiver vendo esse vídeo já tenha uma versão mais atual. De qualquer forma, você pode vir aqui em Assets. E baixa esse que estiver com o final .apk. Basta clicar em fazer o download. Depois que o aplicativo estiver baixado, é bem simples a configuração dele. É só clicar em Instalar. Se ele pedir para poder habilitar alguma coisa do Google Chrome, é só habilitar. Para instalar fontes desconhecidas. E eu vou clicar aqui em Abrir ele. E ele basicamente funciona assim. Primeiro você precisa vir aqui em cima e habilitar acessibilidade. Clica naquela primeira opção. E aqui você procura por Acessibilidade. Lá no meu Motorola foi bem mais fácil. Já apareceu direto os aplicativos que eu tinha. E eu só tive que procurar ali o Tap Tap. Mas no nosso caso eu vou vir aqui em Mais serviços transferidos. Se o de vocês não aparecer igual aqui, pode procurar por acessibilidade. E tá aqui TapTap, tap, que é o nome do aplicativo. Eu vou clicar para poder ativar. E vou vir aqui e vou dar a permissão. E aí eu vou voltar para o app. Basicamente funciona assim, como vocês viram nesses vídeos do começo de demonstração, quando eu der dois toques, eu posso configurar a ação que vai acontecer. Lá no meu Motor G5, como vocês viram, eu dei dois toques e abro a câmera, mas se eu vier aqui em ações, ele vai explicar um pouco melhor sobre como funciona. Eu vou dar um ok. Eu posso tirar essas ações aqui, clicando e segurando, arrastando e remover, né, que são ações padrões. Mas eu vou deixar, por exemplo, essa de capturar a tela aqui. E como ele já está habilitado, se eu der dois toques no meu celular agora, ele já fez uma captura de tela aí, cara, eu não cliquei em nada, eu apenas dei dois toques e aconteceu isso, mas eu posso adicionar mais de uma ação vindo aí nesse botão azul, e eu posso colocar, por exemplo, utilidades para poder ligar a lanterna foi o que vocês viram antes, posso vir aqui em executar e colocar algum atalho e aí sim eu posso colocar um atalho para uma conversa, para qualquer outro aplicativo que disponibilize essas sessões aí para mim, para o tradutor, por aí vai posso colocar para poder abrir minha câmera e aí é só clicar no botão de adicionar dá a permissão que ele necessita aqui que acontece infelizmente nos celulares da Xiaomi e aí eu posso dar dois toques e ele vai executar se possível essas ações em sequência no meu caso se eu quiser por exemplo trocar né, o captura de tela ficar embaixo da câmera Faço isso, agora vou dar dois toques nele. Ele vai perguntar qual aplicativo de câmera eu quero abrir. Se você tiver apenas uma câmera instalada, ele já deve abrir isso direto. E o legal dessas versões mais recentes é que eu tenho, por exemplo, aqui avançado. Eu posso configurar alguma coisa do Tasker, que é o um aplicativo que eu já falei antes do canal. E, cara, basicamente configurando uma ação do Tasker, você vai poder fazer inúmeras coisas aqui. Porque com o Tasker você consegue reprogramar um monte de coisa dentro do seu celular. Ainda que em ações eu consigo, por exemplo, abrir guia de recentes, voltar para a tela inicial, aumentar o volume. Então, por exemplo, eu vou colocar aqui para aumentar o volume. Eu vou mover, né? Clica nesse segurando para cima aqui. Eu vou dar dois toques. Aumentou o volume, mais dois toques de novo, dois toques, dois toques, dois toques, dois toques, dois toques, dois toques. Cara, é muito legal, cara. Basicamente, eu estou apenas clicando aqui no meu celular e ele aumenta. Tem algumas configurações que eu recomendo você mexer caso isso não funcione direto no seu aparelho. Que é, por exemplo, vindo aqui em barreiras, vou dar um OK e aí vocês podem perceber que tem algumas configurações de restrição. Por exemplo, eu não quero que ele funcione com a tela ligada ou o contrário. Eu não quero que ele funcione com a tela desligada enquanto estiver carregando, enquanto estiver numa ligação. E por aí vai, você pode inclusive adicionar alguma barreira aqui, por exemplo, quando estiver dentro de um determinado app, para isso aqui não funcionar. Isso daqui pode ficar um pouco mais sensível ou um pouco menos, e, inclusive eu recomendo você vir aqui em gesto, e clicando aqui em modelo do dispositivo, você consegue trocar qual modelo de inteligência artificial que foi treinado ele vai utilizar, porque tem alguns aparelhos da Google aqui, alguns Google Pixel, e cada aparelho tem mais ou menos um tamanho e também tem alguma especificação. E no site, que eu vou deixar na descrição aí, eles comentam um pouco melhor sobre como isso funciona. Eles comentam que funciona acima do Android 7.0, basta instalar o aplicativo e você pode tocar a configuração aqui se não estiver funcionando bem para você. Eu testei isso daqui com capinhas, cara, capinhas bem grossas que eu tenho nos meus aparelhos, inclusive como vocês viram. No começo do vídeo e funcionou sem problemas. Só que lá no meu Moto G funcionou bem melhor sem a capinha. Porque o tamanho dele é bem mais próximo do tamanho de um Google Pixel. Do que, por exemplo, esse meu Xiaomi aqui. Que é, cara, bem maior, se eu não estou enganado. E... O tamanho acaba influenciando sim como ele vai funcionar, mas baixo e faz os testes aí. Eu sei que tem uma galera que gosta desses dados um pouco mais técnicos e de como isso daqui funciona, e é por isso que eu tô deixando o site na descrição para quem quiser vir aqui e dar uma olhada e entender um pouco melhor. Eu achei, cara, extremamente legal o jeito como isso funciona, porque mesmo se eu der dois toques aqui na frente da minha tela, ele não vai reconhecer. Ele realmente utiliza alguns sensores aqui do celular para poder identificar que o toque ocorreu atrás e que foram dois toques. E os desenvolvedores comentam aqui sobre isso ser por enquanto. Uma espécie de beta, então o aplicativo vai sim ser aperfeiçoado e funcionar um pouco melhor aí. em mais vídeos disso no canal. E é claro que quando isso ficar disponível aí, seja na MIUI 12, como eles comentam, ou no Android 11, com certeza eu vou comentar por aqui. Se você gostou desse vídeo, se ele te ajudou, deixa o seu like. E se você não gostou, fica à vontade para deixar o dislike e comentar o que a gente pode estar melhorando. Galera, mantenha a calma, joguem o jogo, falou e até mais.